vocês querem continuar vendo essa história, se inscreve no canal, deixa o like aqui embaixo, ativa o sininho, compartilha e a gente já volta aqui, tudo bom? Oi gente, tô aqui com os brinquedos de Natal da Maria Catarina e nós vamos esconder todos eles pra ela procurar depois numa surpresa de Natal. A guitarra dela, ela implorou por uma guitarra no Natal. Aí a gente tem esses dardos aqui. Não sei por que esses dardos. Esse acho que é seu, né, João? Meu? Ah, um kit de princesa. Que legal, tem anel. Legal. Mega bolha de sabão. Muito legal. Nossa. Grande até demais. Tem aqui um negócio de fruta que tem até um caranguejo, uma lagosta. E o último, um kit de doutora. E a gente vai ter que esconder todos os brinquedos pra casa pra ela procurar depois. O primeiro aqui que eu vou esconder vai ser esse kit médico dela. Esse aqui é atrás do sofá. Aqui, ó. Foi. O segundo que eu vou esconder vai ser esses negócios aqui, essas frutas. Deixa eu pensar no lugar onde eu vou esconder. Deixa eu ver. Aqui. O próximo. Princesa. Princesa. Vamos esconder nesse quarto aqui. E agora esconder esse negócio de bolha que tem essa esconder nessa sala da mamãe aqui. Vamos ver. Aqui mesmo. Por aqui. Agora tem mais um presente. Acho que é dela. Tem um brinquedo na gaveta do banheiro. O brinquedo mais legal de todos. A guitarra da Maria. Só que eu não vou, eu vou esconder esse troço gigante aqui. Deixa eu pensar. No quarto dela. Uma boa ideia, papai. Vamos. Vamos ver onde eu escondo essa guitarra. Mas ela vai vir se trocar aqui daqui a pouco pra se vestir pro Natal. Será que atrás desse travesseiro? Não vai aparecer. Ai, meu misericórdia, que eu vou pôr esse negócio atrás do bebê dela. Escondendo esse escondidinho aqui. Gente, não sei onde que eu vou esconder esse negócio aqui agora. Atrás da porta. Não, acho que ela vai ver, ela vai entrar no quarto, vai ver. Aqui atrás. Aqui. Não, eu vou pensar bem, vamos ver se não tem outro lugar. Embaixo da cama. Não, ela vai ver. Atrás das cabeceiras a gente já fez. Na prateleira também. Acho que eu vou esconder aqui mesmo, é bem difícil de achar. Esconder aqui, ó. Pronto, gente, agora já a gente volta com ela procurando os brinquedos. Galera, se vocês querem continuar vendo essa história, se inscreve no canal, deixa o like aqui embaixo, ativa o sininho, compartilha e a gente já volta aqui, tudo bom?